E aí, brothers, beleza? Sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Aqui você vai ter dicas de corte de cabelo, corte de barba, empreendedorismo, gestão da tua barbearia, marketing pessoal, técnicas de atendimento e manutenção de máquinas, entre tantos outros assuntos do mundo da barbearia. Mas primeiramente eu gostaria de fazer um convite para você deixar o seu like, se inscrever no nosso canal e deixar o seu comentário. Não esqueça de ativar o sininho para você receber as notificações dos próximos vídeos, beleza? Bom, o meu nome é Sayton Salazar, eu sou mais conhecido como Sayton Barber e no vídeo de hoje a gente vai trazer um vídeo sobre manutenção de máquinas, né? A higienização dela, a manutenção delas, sem perder o alinhamento das lâminas. Sim, isso é possível e é muito fácil. E aí, gostou da ideia? Então vamos lá para a bancada. E aí pessoal, então tá, já estamos aqui na bancada, certo? Essa aqui é uma máquina Magic Clip, né? Essa aqui já tenho ela há cerca de uns 2 anos, né? Condax sem fio, né? E a gente, geralmente, quando a gente vai fazer a manutenção das máquinas, né? Nós fazemos a gente faz a manutenção através de tirar esses 2 parafusos aqui, ó. E na verdade a técnica que a gente vai usar hoje, a gente não vai tirar esses 2 parafusos. Se a gente tira esses 2 parafusos, a gente perde o alinhamento. Para a gente manter o alinhamento, nós vamos tirar esse parafuso aqui na lateral, certo? E aí todo o carrinho dele ele vai sair junto e aí a gente não perde o alinhamento, certo? Então vamos lá, vou tirar aqui este parafuso. Vou mostrar para vocês. Quando a gente tirou o parafuso ali, ó, se vocês forem observar, o carrinho que a gente puxa, ó, para baixo, ele sai inteirinho, ó. Realmente está precisando de bastante manutenção, tá bem sujinha, certo? E aí vocês podem observar aqui, ó, essa aqui é a escovinha normal que vem junto com a máquina, tá pessoal? Eu gosto de usar uma outra aqui, ó. Essa aqui é mais maciazinha. Se vocês observarem, a regulagem da lâmina, ela se dá nessa pecinha aqui, ó. O encaixe dos parafusos da lâmina externa com este carrinho. Então, como a gente tira o carrinho inteiro, o que facilita bastante a vida do guerreiro. Então, vou fazer o seguinte, ó. Primeiro vamos tirar essa aqui. A segunda etapa é tirar a lâmina de baixo. Eu uso uma lâmina de cerâmica, porque ela é autoafiante, certo, pessoal? Se vocês tiverem dúvida de onde achar e tal, deixe nos comentários aqui que eu já passo para vocês os canais, os fornecedores que disponibilizam para vocês, certo? A outra etapinha bem simples é tirar esse carrinho aqui, com qualquer chavezinha de fenda a gente consegue, ó. Realmente está bem sujinha. Ó, e lá dentro também, né? Nessa aula a gente não vai desmontar ela inteira, né? A gente vai separar um vídeo justamente para ensinar como é que faz um alinhamento quando a gente faz a manutenção de forma normal, né? Não nessa aula aqui não, a gente não vai passar essa informação por enquanto, vamos deixar para um próximo vídeo, tá? Então é o seguinte, eu vou dar uma acelerada no vídeo, porque aqui é só higienização. Eu gosto além de higienizar, eu gosto de passar uma água também, deixo ela bem limpinha, passo secador de cabelo também, para ela deixar bem tranquilo. Então é o seguinte, eu vou acelerar o vídeo e quando for na hora de montar de novo a gente já volta, fechou? Valeu! Cooking soul,
já secamos, já higienizamos tudo, certo? Agora faltou o quê? Falta montar a máquina, né? Então vamos lá, vamos começar primeiramente com a molinha, certo? A molinha vai encaixar nessa posição aqui, ó. Então vamos lá, vamos encaixar a mola. Beleza, encaixada a mola, certo, pessoal? Segunda etapa é encaixar essa pecinha de plástico aqui, ó, na mola. Ok, fechou. Desta maneira aqui, ó, vai ficar a posição dela, certo? Terceira etapa, lâmina, ok, no meu caso é lâmina de cerâmica, certo? E aqui vai uma dica boa para vocês. Como a gente vai trabalhar com o carrinho inteiro, né? Tem uma dica boa para mostrar para vocês. Vou aproximar a câmera aqui um pouquinho. Ó, vamos trabalhar com o carrinho inteiro, certo, pessoal? Não podemos esquecer do que? Dessa pecinha aqui, senão a gente monta e não segura lá o parafuso. Então vamos lá, largamos ela ali. Olha lá. Aqui tá a pecinha, certo, pessoal? Para fazer o encaixe dela, para vocês não terem nenhum problema, primeiro de tudo, o indicador da mão esquerda ou da mão direita, enfim, ela fica segurando a mola. Segurando a mola não, desculpa, segurando a lâmina. E a gente vai encaixar de um lado, encaixar do outro. Ó, encaixou, botou o carrinho nessas estruturas, essas duas estruturas aqui, ó. O que a gente vai fazer? Ele vai ficar com um degrauzinho aqui, ó. Vocês podem observar que ficou um degrauzinho lá. Para a gente poder subir a lâmina, o que a gente vai fazer? A gente vai pegar a chave de fenda e vai fazer uma alavanca nesse vácuo que tem aqui, ó, nesse buraquinho. Vamos botar a chave de fenda, fazemos uma alavanca e empurramos com esse dedinho aqui, ó, para cima, ó. Vamos devagarinho. Do outro lado também, ó, já subiu. Fácil assim. Agora basta fazer o que? Botar o parafuso lateral. Então vamos lá, vamos botar o parafuso lateral. Ó, aqui nós pegamos a peça da alavanca, nós encaixamos o parafuso nela e repousamos o parafuso aqui na lateral, ó, aqui na lateral, ó. Então vamos preparar aqui a nossa chave Phillips, ok. Vamos encaixar a chave Phillips. Olha lá. Encaixamos ali, ok? Só girar. Olha lá. Sempre cuide, pessoal, para não acarcar aqui, ó, de força, para não forçar muito, porque essa palanca ela tem que trabalhar também, não pode ficar muito frouxa. Mas ela precisa trabalhar. Se vocês observarem, eu não perdi nenhum tempo fazendo, olha lá, ó, nenhum tempo da gente perdeu para alinhar as lâminas e ela já está alinhada. Por quê? Porque o carrinho a gente não mexeu, nos parafusos lateral a gente não mexeu, certo? Então vamos tirar aqui a luva, olha lá, beleza. Olha lá, funcionando, que é uma barbaridade, certo, pessoal? Aí se vocês quiserem passar um olhinho, passar um resfriador, aí é com vocês. Eu gosto de passar uns olhinhos, 3 gotinhas de óleo, para ela trabalhar bem. Ó, até o barulho dela muda, certo, pessoal? Por enquanto é isso aí. É isso aí, pessoal. Chegamos ao fim do nosso vídeo. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva. Não esqueça do sininho para receber as notificações, certo? Espero que todos tenham aproveitado bastante, que usem essa dica importante no nosso dia a dia
E se você que gostou e quer saber mais dicas, acompanhe o nosso canal, ou na descrição do nosso vídeo a gente vai ter algumas informações sobre o nosso curso de barbeiro. Sim, a gente tem um curso presencial e também nós temos um curso online, certo, pessoal? Então assim, até a próxima e valeu!